Aí. Nice, nice. Fala. Puxa o Vandal, puxa o Vandal. Loud News. Acompanhamos a Loud nos momentos iniciais de sua missão. Jesus Christ. A missão não é pra 5, não? É, é uma presença no Emar. Nossa, eu lembro de ter visto isso aí, cara. Relaxa, a gente dá uma força. 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, agora vem a planta gris. Ah não, era isso? Qual foi o anúncio? Nice, nice. Não, peraí, eu quero... Peraí, perdão, Turcini coreano, né? Eu quero ver a parte cringe. Acompanhamos a Laude nos isso. Não, peraí. Mano, olha os três patetas, era eu no meio, aspa na minha direita e olhei na escala. Olha os três patetas andando, parece um três barata tonta. Ué, Sad, missão não é pra 5 não? Olha isso, cara, olha isso. Olha, todo manchado, cara. Ué, Sad, de botar a mão. Não? É, é uma precisão, é mais duas pessoas. Gostei. Gostei, cara, gostei. Finalmente posso... seguir o K1. Ah, não, já tô seguindo ele. Olha o Twitch.